agora com vocês, o mexilhão mais incandescente, Terezinha Quebra Sete Barracos! PT? Eu, própria Tereza Tizil, dona do mexilhão fumegante, e ex-comadre da minha comadre! Como assim? Ex-comadre da sua comadre? Pode cancelar tudo que não vai ter mais combate, não. Cancelado. É o que que tá peidando pra mim? Tá com medo agora que não vai lutar? Ah, não foi tu mesmo que disse que agora a única rainha do Morro do Serão é você? Eu não falei nada disso. Eu simplesmente levei a minha turma da faculdade pra conhecer o baile funk do Serol. Tetezinha, eu te amo. Na hora de falar que amo, eu também te amo. Tá louco, Zé. Olha, eu te amo, comadre. Eu réu confesso, minha comadre, eu não convidei você pra ir junto com a gente, porque senão minha turma só ia ter olhos pra você, meu amor. Porque você é você, gostosa. Comadre! Oi! Ô, comadre! Tô aqui, comadre. Ah, comadre, tá aqui. Ai, meu Deus. Aqui, ó, a furadeira. Eu ia botar três prateleiras lá no quarto e esqueci por quê. Tem que botar as quentinhas tudo pra rua, mas só que antes eu tenho que fazer o quê? Tenho que entregar o trabalho na faculdade hoje de tarde. Ai, comadre! Gente! Senta aqui! Senta! Senta! Sentei! Puxa na respiração, minha comadre! Na respiração! Não vai fazer nada hoje, vai ficar só na respiração! Isso! Ai, comadre! Essa pensão está um caos, comadre. Eu que faço tudo aqui sozinha. Nunca, nunca tem ninguém pra me ajudar. Não tô aguentando. Esse pessoal daqui, comadre, é tudo abusado. Eles não querem saber de nada. Esse pessoal daqui só quer saber de farra. É, incluindo você, né? Que, inclusive, minha comadre, ao invés de ficar fazendo essas listas de festa só pra me dar água na boca, porque tu sabe que eu não vou conseguir ir, tu devia estar fazendo o quê? Me ajudando, né? Você não prometeu que me ajudar? Prometeu ou não prometeu? Comadre, mas eu te ajudo. Se a luz daqui tá acesa, quem pagou a conta de luz? Tu. Se a conta de luz tá aqui, quem pagou? Tu. Eu paguei o quê, comadre? A conta de... luz. Então fui eu. Eu não te ajudo, não? Ah. Comadre, se tu quiser, eu saio esculachando esse pessoal no esporro. Ah, tá. Então você vai dar uns culaços na louça e ela vai parecer lavada? Ai, comadre, coitado de mim, viu? Se eu não arrumar uma ajuda essa temporada, eu não vou conseguir me formar em arquitetura. Não vou. Comadre, não é psicologia? Sim. Não foi isso que eu falei? Não, você falou arquitetura. Arquitetura? É. Não, arqueologia. Hã? Não, é piscicultura. Não, pera. Calma. Tá. Vou me formar em psicologia, Jéssica. Vê se eu tenho cara de chihuahua pra tu me chamar de Jéssica. Comadre, tu tá cuspindo, batendo. Tu tá o quê? Pra lá, pra cá, tu não sabe pra onde é que tu vai. Perturbação aguda. Ei, olha pra mim. Eu vou ser o que é sua? Tua sócia. Tu vai ser minha sócia? Sócia. Sócia? Essa pensão aqui dá muito trabalho. Fala que ela tá muito velha, menino. Tá tudo que é cano pifado, as lâmpadas tudo quebrado, entupido. Tá uma loucura isso daqui. É o quê? Lâmpada entupida? Lâmpada entupida, os canos tudo queimado. Os canos tão queimados? É. Você fica tranquila que eu vou dar conta dos canos queimados. Comadre, você já viu correr de cano? É cano grosso, é cano fino, é cano mole, é cano duro. Eu caio pra dentro dos canos, comadre. Vamos fazer o seguinte, vai ser assim, ó. A organização vai ser o seguinte. Você falar comigo, tu me manda, que eu mando no resto do povo. Eu mando em todo mundo. Meu Deus, isso é música nos meus ouvidos. Já tô até mais aliviada, Tetê. Comadre! Chegar assim, te visitando de surpresa, gritando... Comadre, comadre! Olha quem chegou aqui, minha filhada Carolzinha. Lembra dela, comadre? Carolzinha, minha filhada! Nossa, que menina mais linda! Tudo bem, Carlotinha? Obrigada, dona Jo, tudo bom? A tia ainda fala muito de você. Aliás, eu tô louca pra provar seus quitutes, tá? E se você quiser uma ajudinha,
eu posso te ajudar a divulgar. Ah, escola com ela. Quiser botar pra bijugação, botar as coisas na internet, estabança, essas coisas assim, é com ela que tu cola. Desde pequena é parecida comigo. Balança até rabo igual aqui, ó. Oi, Jana. Olha, se ontem eu não estivesse tão cansada, eu hoje faria um jantar pra vocês almoçarem. Tá bom, comadre, tá bom. Comadre, vai descansar. Eu vou descansar, tá? Senão eu... Comadre, vai! Epa! Ela tá cansada. Tá, então a gente se vê depois, tá, gente? Ó, cuidado pra não dormir no caminho, hein, comadre. Vai! Comadre! Ei, ei! Comadre! Entrou! E aí, Silvia, conta pra mim, minha filha, conta as fofocas! A fofoca do momento, né, Dinda? Tua volta pro Meier, né? Lá no Serol só fala nisso, tá mó alvoroço. Tô sabendo, minha filha, os homens ficam tudo como? Tudo nervoso quando eu passo na dieta, eu falo assim: ela voltou! Ah, o mexilhão tá gostoso! Bota essa raia pra nadar! E eles ficam doidos! Tô dando até senha! Sério? Mas deixa isso pra lá. Fala pra mim, tu tá rondeando aqui porque tá procurando alguma coisa de trabalho, não tá? Ah, então, Dinda, assim, eu tô pra abrir um spa no Meier. Mas não é qualquer spa, não. É um spa completo. Com massagem, com bronzeamento. Até aqueles peixinhos que comem as peles mortas do pé, vai ter? Peixe me comendo vivo, eu não gosto, não. Se ainda for um peixe espada, pode ter. Agora, peixe me comendo... Dinda, dá ideia, né? Você sabe que ideia é comigo mesmo. Mas tá faltando uma coisinha, assim, um detalhezinho que eu ainda não consegui, que é o lugar. Eu já sei onde você vai abrir esse seu spa. Onde? Aqui na pensão, você vai abrir lá na laje. Ah, então eu vou ter um spa na laje, então! Não é melhor a gente acabar com essa história aí da aposta? Ah, então eu ganhei, né, comadre? Como assim ganhou? Eu, hein? Por que que ganhou? Ah, então sim, não, então eu tô confusa. Tetê, o bom dessa história toda, o que que foi? Que você aprendeu a dizer sim e eu aprendi a dizer não. Ah, quer dizer então que eu fui uma cobaiazinha nessa traminha de vocês aí de joguinho de sim ou não? É, assim, não leve pra esse lugar, tá? O importante aqui é você ter percebido que o trabalho aqui na pensão tem que ser feito em equipe, meu amigo. É verdade, nós somos parceira, né, não, comadre? Não, comadre, fechamento. Fechamento, minha comadre é meu fechamento. É. Gente! Que horror! Foi atropelada, Jéssica? Ai, muito pior que isso. Que houve, Jéssica? O que passa, Jéssica? Brigou na rua? Gente... Levou um choque? Não, um choque de realidade, gente. Vocês não têm noção como é que é o mundo lá fora. Uma coisa horrível. Não exagera, minha filha. Tem só 10 minutos que você saiu daqui. Em 10 minutos? Ih, 10 minutos é muita coisa. Podem acontecer coisas horríveis, mãe, por favor. Deixa eu voltar pro meu ninho. Diz que me ama. É claro que eu te amo, minha filha. Ai, aqueles nãos que eu te disse foi porque eu desentalei um monte de não que estava aqui preso na minha garganta. Mas eu te amo além de mim, Jéssica. Você é a melhor encrenca que eu arrumei na vida, meu amor. Ai, mãe, eu também te amo muito. Ai, gente, que cafonice isso tudo. Mas, ó, fiquei emotiva. Me emocionou.